Ai, Mamma, sim. que a bola tu tinha aqui, mano. É 4, 5 bem, cara. Não, não, tem umas mexidas aqui, sim, Aí sim, verá. lá, mas joga 4 dias, shit. Scatmarks Mano, Delantic, mano. Scatmarks pra trás. É que me cheguei Banda, lá, tem outra assim. banda. Boteco, tô na Bicho, é coisa de bomba. banda. Bicho, é coisa de banda. Que Dolo, me tô naquilo. Scatmarks? Que me Scatmarks Delantic, cara? Qual coisa baixa? Passou pra bola da Nossa, Jack Vicino, loio. Bodola toda, cara, que eu passava o dedo.